Eu achava que a vida era feita de momentos que tiram o fôlego. Mas aprendi que ela também acontece nos detalhes mais simples, na rotina que acolhe, nos silêncios que ensinam. Porque, no fundo, a alegria verdadeira não depende do tamanho dos momentos, mas da profundidade com que os vivemos. Se você não valorizar o que é pequeno, nem o extraordinário terá sentido.